sinto muito acolhida é, pela estratégia é uma preocupação que, que tem aqui com os alunos que é muito peculiar é muito interessante faz com que a gente queira cada vez mais né buscar por esse, por esse nosso sonho fazer as questões da banca para me adaptar ao estilo dela foi essencial eu não imaginava estar vivendo esse momento e graças a vocês graças a Deus minha família minha namorada eu eu tô conseguindo realizar então só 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 alegria olha é, é indescritível assim sabe só mesmo quando você passa por isso para você saber principalmente quando você tem esse objetivo em mente né eu já tinha isso há quatro anos atrás e quando você vê que valeu a pena essa dedicação esse esforço nossa é, é gratificante demais então eu saia de casa saio de casa hoje em torno das nove horas da manhã e volto oito e meia nove horas e aí eu tive que mudar um pouquinho a minha rotina, né? Então eu comecei a acordar às 5h30, seis e meia da manhã, para estudar um pouquinho antes de sair para o trabalho. Ouvia as audioaulas no caminho, na volta. Final de semana era o dia era o sábado o dia inteiro. Tudo bem? Sejam muito bem-vindos aqui à nossa transmissão da prova do Cadar, um gabarito extraoficial comentado da prova do Cadar de Endodontia. Pessoal, tô ligadinha no chat, podemos interagir. Mandem as dúvidas, vamos tentando esclarecer a todas elas durante essa transmissão, que vai ser muito rica, tá bom? Permaneçam até o final aqui, vamos discutir. Já queria deixar de antemão aqui, pessoal, que isso uh, é um gabarito extraoficial, não existe nenhum tipo de relação ou compromisso com a banca ou uh, com a instituição, tá bom? É um gabarito que eu elaborei baseado aí nas referências mais confiáveis, né? Que a gente conhece, sabe, de onde as bancas tiram as questões. Porém, isso pode ser alterado pela banca, né? A banca pode pensar diferente da prof aqui. Então, eu vou mostrar para vocês nessa aula a minha opinião, a minha visão sobre essas questões. Espero que ajude vocês a compreender também, a complementar os conteúdos e, por que não, a fundamentar também possíveis recursos, certo? A gente não tem como atender individualmente a todos os alunos. Então essa, essa essa transmissão ela tem esse objetivo, né, que a gente consiga esclarecer, consiga auxiliar. E é claro que os alunos do curso podem mandar as dúvidas, né, uh, através da plataforma do fórum de dúvidas e a gente vai tentar sanar, aí auxiliar vocês da melhor maneira possível. Então, essa prova que ocorreu há pouquíssimo tempo, né, pessoal? Foi uma prova bastante aguardada. Aí o pessoal gosta de prestar a prova da aeronáutica, porque são cobrados conhecimentos específicos da especialidade, não é cobrado odontologia geral. Então, o conteúdo tende a ser mais aproximado daquilo que a gente domina, né? E português e redação, que acaba aí, às vezes, atrapalhando um pouco o caminho do concurseiro, porque eu costumo dizer que o nível de acerto na prova de endo, na prova específica, ele é alto, né, agora português e redação muitas vezes é o que vai definir, né, os aprovados, porque na endodontia fica todo mundo ali muito próximo, né, eu já fiz até uma, umas perguntas ali no meu Instagram, muita gente falando que por esse gabarito errou uma ou duas, teve gente que fechou a prova segundo o gabarito extra-oficial, é claro, né? A gente está aguardando aí um gabarito oficial. Então é isso, pessoal. A gente vai conversar aqui uh, durante essa transmissão. Vou mostrar para vocês algumas questões uh, e a minha minha opinião, digamos assim, meu parecer, né? Enquanto prof de endodontia aqui para essas questões. Então, para quem não sabe, eu sou a professora Mirela, professora Mirela Barreto, aqui do Estratégia Concursos de Odonto. Sou especialista e mestre em endodontia. E já prestei a prova do Cadar também. E em 2017 eu gabaritei a parte específica de endodontia e escorreguei legal em português e redação e acabei ficando fora das vagas, mas fiquei classificada, mas não fui aprovada, né, dentro do número de vagas. Então tá aí a importância da gente dosar os nossos conhecimentos de da especialidade português e redação. Beleza, galera? Então, por favor, deixem aí no chat qual foi a impressão que vocês tiveram da prova para a gente discutir? Então, vou trazer aqui, pessoal, algumas características que eu observei nessa prova de 2024, né? Estranho, ela é 2023 o ano corrente, mas por que é CADAR 2024? Porque eles levam em consideração o ano que o aprovado vai cursar o curso de formação de oficiais, né? Então, seria somente no ano que vem. Então, por isso que é CADAR 2024. Então, eu trouxe algumas características que eu observei nessa prova e a gente vai discutir. E aí eu gostaria que vocês me dissessem se vocês concordam ou não e qual a percepção de vocês, tá bom? Então, olha só, eu achei uma prova um pouco mais extensa do que o normal, tá, pessoal? As provas do cadar, geralmente, elas são mais diretas ao ponto, né? Elas não têm muito rodeio assim, mas eu achei essa prova um pouco é mais extensa. Tensa do que o normal. As alternativas, assim, mais trabalhosas, né? As alternativas faziam a gente ler mais, cansar um pouco mais, tá? Muitas questões de VOF, tá bom? Pra gente associar. Mas aquelas questões mãe, né, pessoal? Que às vezes a gente sabendo uma ou duas alternativas, a gente mata a questão. Eu sempre falo que a prova do Cadar tem essa característica e se manteve. Então, não sei se vocês tiveram essa percepção, mas eu, enquanto estava resolvendo essa prova depois, né, que os alunos me mandaram, eu percebi que muitas alternativas para mim não faziam sentido, não estava tão correto. Só que tinha uma tão errada, mas tão absurda que já me ia direto para a resposta, entende? Então, assim, é aquele jogo que eu sempre falo. Não vamos brigar com a banca, né, pessoal? vamos ali tentar marcar o lugar o x no lugar onde a banca quer que a gente marque então era essa impressão que eu tive né que tinha muita coisa ali que estava fora do contexto que estava até um pouco errado um pouco incompleto mas daí vinha uma alternativa que não tinha nada a ver com pastel né como eu costumo brincar e aí aquilo me levava direto para a resposta correta tá uh, questões de relacionar colunas como já era explicado já era esperado né um dois três e quatro para a gente fazer a correlação, tá? Assuntos, pessoal. Dentro dos assuntos aí, quem viu a nossa revisão de véspera teve a total certeza que a gente sabia todos os assuntos que iam aparecer nessa prova. Traumatismo, risogênese incompleta, revascularização, pulpite reversível e irreversível, abscesso, cimentos, obturação, bem uma questão fácil de instrumentos, soluções irrigadoras, então assim... Nada que fugisse dos assuntos que a gente mencionou. Inclusive, muitos desses assuntos, muitos mesmo, foram contemplados na nossa revisão de véspera, na, na maratona de questões que a gente teve também recentemente, nas videoaulas de questões do curso, no próprio PDF, né, pessoal? Os assuntos estão aí, tá? Alguns vieram com uma roupinha diferente, um formato diferente e muito assunto repetido de 2022, da prova de 2022. Então, muita coisa que a gente pensa assim: "Ah, mas eles cobraram na última prova, não vão cobrar de novo". Pois eles cobraram, pessoal. No mínimo cinco assuntos é muito semelhantes ao que foi cobrado, a questão muito semelhante de 2022 e também aquela previsão dos conteúdos que a gente sabe que sempre aparece na prova do Cadar, né? Não tivemos questões de causa e justificativa. O que, que é isso, Mirella? Ah, a primeira afirmativa fala uma coisa, por quê? E aí a segunda justifica a primeira. Daí ele pergunta: é verdadeiro, é falso? As duas são verdadeiras, as duas são falsas, guardam relação entre si? Não veio esse formato esse ano, tá? A Banca FGR, pessoal ela tem essa característica, né? Não é uma banca de grande expressão, mas foi a mesma banca que realizou o último certame. Então, assim, ela tem uma característica de repetir muitos assuntos e também de anular muitos as questões da prova, tá? Então, por isso que eu acredito que todo mundo vai ter uma chance aqui de buscar o seu lugar ao sol e eu vou mostrando para vocês aonde que estão esses possíveis gaps, né? Esses possíveis uh essas falhas, né, uh, para deixar a questão redondinha para que vocês possam também uh, buscar aí uh, um possível recurso, tá? Algumas questões referenciavam autores, diferentemente da última prova, né, que veio sem referência. Então veio questões do Lopes e Siqueira, veio questão de um manual da OMS, veio questão também do Hargreaves, né, referenciado. Só que, além desses autores, olhem só o que eu encontrei nessa prova. Uma bibliografia muito variada, muito vasta. Lopes e Siqueira, Hargreaves, Mário Leonardo, Andreassen. E o Andreassen, pessoal, o livro grosso, né? Do, do, do texto e Atlas colorido, não é aquele livro mais fininho do Fundamentos, tá? É, manuais, veio um manual da OMS veio questão do Bramante, veio do Zuolo e do Manuel Machado. Vocês já pensaram se eles colocassem tudo isso na bibliografia do edital, o aluno ia ficar escabelado. Mas foi o que aconteceu. Mirella, como é que você sabe que tiraram desses autores, pessoal? O que eu tenho observado é que as provas elas são cíclicas, tá? E as bancas são compostas por pessoas né? então, com, conforme vão mudando as pessoas que compõem essas bancas, a característica da prova pode mudar também. Então, no ano que eu fiz a prova em 2017, caía a maioria desses livros: caía a reintervenção do Zuolo, caía a cirurgia parendodontica do Bramante, caía o André Assen, caía Lopes e Siqueira, caía Hargreaves, caía o, o, o Mário Leonardo. Não na prova do Cadar mas. São, que eu, o Mário Leonardo é um, é um livro clássico, né? Eu estudei ele bastante durante a faculdade e voltei a estudá-lo depois para dar aula para esse sex que passou a cobrar. Então, assim, são livros consagradíssimos e muitos deles não estão atualizados. Né? Uh, alguns autores já até faleceram, né? Então a gente sabe que isso é cíclico. Uma banca pode cobrar isso agora e depois serem lançados livros novos, e esses livros novos acabarem não entrando, e eles acabarem cobrando essa bibliografia mais antiga, né? A banca é soberana ali na definição dos autores que ela vai trabalhar, gente, que tem que se acostumar com isso, tá bom? Então, vamos seguir aqui, pessoal. O que, que eu percebi também? Que algumas questões uh, estavam um pouco incompletas, tá? um pouquinho confusas, né, e um pouquinho incompletas e eu vou mostrar para vocês isso é a minha opinião, tá bom? Não é uma verdade universal. Já falamos que a banca tem essa característica de anular muitas questões e eu verifiquei algumas questões passíveis de recurso, tá? Vou deixar o material aqui disponível para vocês na descrição, vocês podem baixar os slides para irem acompanhando junto conforme eu vou falando, porque alguns têm a versão A, outros têm a versão B da prova. E eu fiz aqui esse, essa correção extra-oficial com a versão A, tá bom? Então vocês podem baixar aí. Pessoal, eu não tive tempo de digitar todas as questões, tá bom? Porque eu estava em viagem, então eu só copiei mesmo a questão ali. Então vocês vão ver que foi um aluno muito querido que me mandou, então tem alguma coisa que pode estar diferente do gabarito dele, enfim, a gente vai comentar aqui. O que está lápis foi o que o aluno escreveu, mas eu vou comentar aqui com vocês, tá bom? Vamos começar aí pela primeira questão foi a questão 31 da versão A, tá? Fala aqui das técnicas radiográficas. Falei no vídeo de revisão de véspera. Ó, vocês podem voltar no YouTube e consultar esse vídeo. Quem é aluno, o vídeo tá lá na plataforma, que eu falei que eles adoram técnicas radiográficas e tomografia. Caiu técnica radiográfica e tomografia. E caiu uma questão quase igual a do ano passado. Então olha só. Bissetriz, pessoal, tá aqui, ó, raio central se desloca perpendicular à bissetriz, número 1. Uh, interproximal, o filme registra a imagem do terço cervical das raízes e coroas dos dentes superiores e inferiores, sem maiores problemas, número 2. Recurso complementar com o maior número de estruturas é a panorâmica, né? 3. E por último, o paralelismo, que é a manutenção do filme paralelo. Então, 4, 1, 3, 2. Aqui nessa versão seria a letra B, tá? 4, 1, 3, 2. Sem maiores problemas. Agora, olha só, na revisão de véspera, eu trouxe essa questão de 2022 para vocês, pessoal, que é uma questão tal e qual caiu, só foi de, de associar as colunas ali com a numeração, mas a questão quase igual estava na nossa revisão de véspera, tá? Seguindo aqui, pessoal, se vocês encontrarem algum problema ou alguma coisa, coloquem aí no chat, a gente vai conversando, tá? É como eu falei, isso aqui não é uma verdade universal. Isso aqui é um gabarito extra-oficial e tudo pode acontecer depois que a banca liberar, mas eu vou fundamentar aqui para vocês, tá? Indique a opção que completa corretamente a lacuna. O três pontinhos consiste na remoção total da porção coronária da polpa vital, como modo de preservar a vitalidade do remanescente. Pode ser realizado como procedimento de urgência para alívio temporário. Então, aqui, pessoal, com base no Lopes e Siqueira, nas nossas aulas, vocês iam responder sem maiores problemas. Eu falei na revisão de véspera que isso ia cair. Pulpotomia, letra C. A resposta correta. Olha só o que estava na revisão de véspera, uma questão de 2020, tratamento conservador da polpa, que eu disse que era um assunto queridinho da banca aí, e apareceu na prova de vocês. Questão bem tranquila, né? Próxima. A terapia endodôntica é orientada para um conjunto específico de objetivo, o qual visa curar ou prevenir a periodontite perirradicular. Esse é um conceito muito trabalhado pelo Manuel Machado e pelo Mário Leonardo. O Lopes e Siqueira fala que o objetivo do tratamento endodôntico como um todo seria prevenir a lesão, né, a periodontite perirradicular. Então, todos os autores, eles concordam nisso. Agora, essa questão... Ela ficou confusa porque ela é incompleta. Olha só o objetivo básico da limpeza e modelagem. Quando eu falo limpeza e modelagem, eu me refiro ao que? Preparo químico-mecânico, segundo Lopes e Siqueira, ou preparo biomecânico, segundo Mário Leonardo. Isso aqui não tem discussão, é assim que eles chamam, tá? Mas se refere a essas manobras de limpeza, modelagem dos canais radiculares. Vejam só, tá falando em limpeza e modelagem, não tá falando somente da substância irrigadora. Porque eu sei que a modelagem, o corte da dentina, o shape do canal também vai exercer uma influência aqui no meu tratamento endodôntico. Então não é só sobre solução irrigadora, né? Aquela máxima não é só sobre Solução irrigadora que está falando aqui. Então, está perguntando: o objetivo da limpeza e modelagem, remover apenas tecidos moles infectados, tecidos moles e duros. Manter o mínimo possível de estrutura radicular saudável? Não, pessoal, manter o máximo, né? Os princípios aí da preservação. C. Permitir o acesso de irrigantes desinfetantes no terço cervical e médio tá incompleto, faltou o terço apical, né? E não é só esse objetivo, né, da limpeza e modelagem permitir a entrada dos irrigantes, a entrada da medicação, está incompleta, né? E a letra D fala, criar espaço para administração de medicamentos quando necessário e subsequente obturação. Essa aqui, na minha opinião, é a que mais condiz com os conceitos do Mário Leonardo, inclusive tá, é, tá na, no livro dele, na parte que fala, de objetivos do preparo biomecânico em necro, tá? Então, pessoal, mesmo que vocês não soubessem, Mário Leonardo, nunca ouvi falar nesse autor, Mirella. As demais estão erradas, é aí que eu digo: ó, você vai eliminando até chegar numa que esteja mais correta. Foi essa, digamos assim, Uh, a, o, a característica, né, o jeito que eu cheguei ali nessa resposta, tá, pessoal? Vamos deixando aí, se vocês tiverem alguma dúvida, se vocês discordarem, eu sempre vou bater nessa tecla, isso não é uma verdade universal, isso aqui é uma opinião fundamentada, tá bom? Vamos lá. De acordo com Lopes e Siqueira, então, aqui, eles referenciaram, tá, e usaram o livro de 2015, Mirella... Já tem em livro da edição de 2020, porque que eles não usaram? Não sei, pessoal. Tá, eles não seguem uma lógica. Tem tem bancas às vezes que cobram 2020, depois, num outro concurso, é a mesma banca volta e cobra 2015. Mas assim, esse é o menor dos nossos problemas, porque quem sabe, a edição 2020, que é uma edição ainda mais completa e mais rica, não vai ter problema aqui em responder 2015. O inverso já nos traz algum problema, né? Quem só leu a 2015 pode ser cobrado a 2020? Porque aí sim a gente tem capítulos novíssimos de irrigação, de obturação, de traumatismo, de princípios radiográficos. Aí muda bastante para 2020, tá? Mas o contrário não é tão difícil assim. Então, olha só. De acordo com Lopes e Siqueira, substâncias químicas podem ser empregadas no PQM como auxiliares da instrumentação. O que, que eu falei que ia aparecer? Solução irrigadora hipoclorito de sódio. O hipoclorito é a solução química auxiliar da instrumentação mais usada mundialmente. Marca a opção que apresenta essa característica. Letra A. O hipoclorito não tem capacidade de dissolver tecido? Ele tem, né? É uma das vantagens do seu uso. Letra B. Durante o PQM, a solução de hipoclorito não necessita ser renovada? Necessita, né? Para manter o teor de cloro. Ativo, letra C. O hipoclorito de sódio existe somente na solução aquosa e nesse estado origina o hidróxido de sódio, que é uma base forte, o ácido hipocloroso, que é um ácido fraco. Perfeito! Mas, mirela eu já usei hipoclorito gel. Mas no livro está escrito exatamente isso. Olha só: o hipoclorito de sódio existe somente em solução aquosa, está lá na nossa aula. Nesse estado ele origina hidróxido de sódio, base forte e ácido hipocloroso, que é um ácido fraco. Então se vocês leram essa alternativa lá, vocês saberiam marcar a letra C até porque as outras elas estão bem fora da casinha, né? Olha a letra D. Em caso de infecções causadas por bactérias anaeróbias presentes no canal, o cloro nessa solução não é capaz de exercer atividade desodorizante. Ele é capaz, né? O cloro, ele é antimicrobiano, ele é antidesodorizante, ele tem esse efeito sobre o lipídio das bactérias, ele emulsiona. Então ele tem várias atividades ali dentro dessa solução, tá? Então mesmo que vocês não soubessem ou que ficassem na dúvida se uh, o hipoclorito existe, né? Somente na solução aquosa, como fala aqui, essa seria menos uh, fora da casinha, digamos assim. Tá? Gabarito letra C. Vamos adiante. Cimentos endodônticos são necessários para vedar o espaço entre a parede e a interface do núcleo. Os cimentos mais populares são os formulados à base de OZE são os chamados cimentos de Grossman, né? que apresentam como característica baixa citotoxicidade. Não, pessoal, ele é citotóxico, embora no nível tolerável, né? Tempo de presa rápido? Não, ele demora, né, para tomar presa. Existência de atividade antimicrobiana? Perfeito, pessoal. Ele tem ali propriedades antimicrobianas inerentes por ser uma formulação à base de óxido zinco e eugenol. Então essa questão também estava na revisão, né? A gente falou sobre cimentos que precisavam ter propriedades antimicrobianas, né? Então, sem maiores problemas, né? Existência de atividade antimicrobiana, certo? Vamos adiante. Tudo bem até aqui, pessoal? Agora, aqui, essa daqui eu acho que merece algumas pontuações, né? Olha só a questão. Em 1992, a classificação internacional de doenças da odontologia e estomatologia adotada pela OMS. Pessoal, classificação internacional de doenças é o CID, famoso CID, tá? Sugeriu diferentes terminologias de acordo com traumatismos do que tecido duro e tecido pulpar, que são classificados como, pessoal. Ai, Mirela, não está bem assim no livro, eles não falam que é uma classificação da OMS, eles falam lá. Da classificação das injúrias traumáticas antes da gente entrar em concussão, subluxação, avulsão. E nas injúrias, pessoal, a gente fala um pouco da classificação de hélice ali que traz é, as fraturas coronárias, fraturas é, só de esmalte, fratura, é, corono radicular, né? Então, pessoal, vamos saber interpretar essa questão, porque eu concordo com vocês que ela é bem confusa. Tá? Eu até trouxe uma cópiazinha aqui do manual, que foi o único manual de 2012 da OMS de SID de que eu encontrei, tá, pessoal? E aí eles falam o seguinte: ó, aqui condições de dentes afetado, afetados por traumatismo dentário, eles colocam ó, fratura em esmalte, esmalte dentina com envolvimento pulpar, é, outro dano e dente excluído. Se eu tô falando de fratura, ou traumatismo em tecido duro e polpa, aqui seria se envolver um tecido duro, por exemplo dentina e esmalte e polpa, vai ser uma fratura coronária complicada, porque complicada significa com exposição pulpar. Se não tivesse exposição é, pulpar seria uma fratura coronária simples, tá? Então, assim, não achei uma questão bem elaborada, acho que tinham muitas outras maneiras deles cobrarem isso. Porém, eu acho que isso é o que mais se aproxima do que eles querem, tá? Não, não vou bater o martelo, porque pode dar a louca na banca e eu não sei, de repente eles tiraram de algum manual aí que a gente não teve acesso, enfim. Eu acho que foi isso que a banca quis dizer, tá? Não matem a prof aí se não foi exatamente isso. Já falei, essa é só a minha opinião, tá bom? Na sequência aqui vamos adiante. A abordagem endodôntica de dentes traumatizados compreende diversas abordagens, como uma patologia, diagnóstico e tratamento. Com base nesse contexto, para as fraturas coronárias com exposição pulpar, parece a questão anterior, né? Informe V ou F. Vamos lá. Quando ocorre exposição da polpa ao ambiente oral e essa exposição não é tratada, resulta nem Necrose, no qual as bactérias são o fator dominante. Sim, pessoal, a gente sabe a ordem que os eventos ocorrem. Eu só vou ter uma colonização de bactérias na polpa quando eu tiver essa necrose, né? Porque enquanto a polpa se mantiver com características de vitalidade, ela consegue repelir esses micro-organismos, tá bom? Então, a princípio, a primeira. E Tá verdadeira. Se ela é verdadeira, eu já vou eliminando as falsas. Já fico com duas possíveis, né? Depois, as alterações iniciais na polpa são hemorragia e inflamação local, causada por produtos da decomposição dos tecidos e toxinas bacterianas. Lembra lá quando eu explico para vocês que a resposta inicial ela é essencialmente proliferativa e inflamatória? É exatamente isso que está dizendo aqui, com outras palavras tá então também é verdadeiro depois o estágio de desenvolvimento da raiz não tem importância na escolha do tratamento tem sim né se for um dente com resogênese incompleta eu vou lançar a mão de um tratamento conservador se for um dente com resogênese completa já vou lançar a mão de outro tratamento né então essa daqui já era uma chave um divisor de águas na questão se vocês marcassem essa como falsa né só poderia ser a letra D a minha resposta, né? E a última. O tratamento visa a prevenção de uma polpa vital não inflamada, a preservação, desculpa, porque tá falando de fratura com exposição pulpar, né? E biologicamente protegida, que na maioria dos casos pode ser conseguido por capiamento ou pulpotomia. Sim, né? Se eu estiver falando é, em dentes, por exemplo, com risogênese incompleta... É, em que eu tenha uma exposição que não seja uma exposição infectante por cárie, né? Com ne microobsessos, micro necrose superficial. Aí sim, concordo, né? Não vou entrar no que, que os autores de endo versus dentística versus pediatria falam, né? Porque não é o escopo da questão aqui, tá? É uma questão que ela não tá 100% bem elaborada, na minha humilde opinião porém tinha como responder sem maiores problemas, né? Para mim o gabarito aqui vai ser a letra D, tá? Vamos na sequência. Olha só, agora é essa daqui, pessoal. Mirela do Céu, qual é o livro que fala sobre protetor bucal? O texto de Atlas de traumatismo do André Assen. Ele tem um capítulo só de protetores bucais. Ele tem capítulos sobre lesões uh, em crianças para tentar identificar se a criança está sofrendo maus tratos, né? Então, ele é um livro desse tamanho, dessa grossura. Eu nem tenho o original, eu tenho só uma, um Xerox, nem está aqui comigo, ficou lá uh, no Brasil junto com, com os meus materiais, porque é um livro que não era usado há muito tempo. E nessa questão aqui voltou a ser. Eu até pesquisei alguns artigos na internet que pelos artigos já dava para ter uma noção, mas se vocês utilizassem um pouco da experiência clínica também dava para responder. Agora, já digo aqui, não está completa essa questão. Olha só, por quê? Os traumatismos de dente são duas vezes mais frequentes em crianças que têm overjet maior e cobertura inadequada de lábio, ou seja, selamento labial ineficiente, e tende a ser mais grave. Isso aqui está em consonância com Lopes e Siqueira, 2015, tá lá no PDF, tá? Se você soubessem aqui, já dava para ter uma ideia das próximas, mas vamos supor que não soubesse. Depois a segunda. O uso de protetores bucais é indicado para medida preventiva de trauma nos esportes de alto risco e normalmente é adaptado no arco superior do atleta. Verdade, pessoal, ou vocês acham que é mais comum estar adaptado no arco inferior? Não, é no arco superior normalmente que usa o protetor bucal. Hoje em dia, os, os, é, os, a literatura e os artigos tratam como o uso do protetor bucal sendo necessário para a prática de esportes de contato, né? Então, é, não seria somente alto risco, tá? Então, uma ressalva aí, porque que eu comentei para vocês. Depois a 3, pessoal, alguns dos critérios para a confecção do protetor incluem ter retenção suficiente para prevenir o seu deslocamento, com isso, evita que o paciente degluta, né, o protetor bucal, permitir fala e respiração normal e proteger tecidos moles. Aqui, pessoal, ficou totalmente confuso, porque não é proteger tecido mole, né, não só tecido mole, tecido duro também. Mas se eu colocasse essa daqui como falsa, eu não teria resposta. Então, precisei considerar que ela está incompleta, porém verdadeira, né? Vocês concordam comigo? Vocês entendem? Depois, o tipo de produtor bucal mais indicado é o de estoque? Não, pessoal, é o individual ou o personalizado. Então, é muito melhor... Aí que eu faço um protetor bucal voltado para minha arcada dentária, então de modo personalizado, com o meu cirurgião dentista, do que eu compre um daqueles que tem nas dentais, né? Nas dentárias, que ele é de estoque, tá? Então, esse daqui tá errado. Atletas edêntulos ou parcialmente desdentados devem usar suas próteses associadas ao protetor bucal? Não, eles têm que remover as próteses removíveis, né? Claro. Então, não devem usar suas próteses junto com o protetor bucal, essas próteses devem ser removidas. Então, eu já sei que aqui está errado. Então, a minha única resposta possível aqui, pessoal, seria a letra B, né? Letra B, 1, 2 e 3. Porém, reitero, pessoal, não acho que ela esteja completamente correta, acho até que ela está incompleta. Vamos adiante o hidróxido de cálcio, gente, essa daqui é aquela famosa questão para ninguém embora triste para casa. Eu sempre falo isso, a prova ela sempre vai botar uma questãozinha para o pessoal sair assim, ah, pelo menos aquela eu sei que eu acertei, né? Quantas vezes já foi cobrado isso do hidróxido de cálcio? E tava na revisão também. O hidróxido de cálcio é um pó branco, alcalino com pH alcalino. Inodoro pouco solúvel em água e apresenta várias propriedades biológicas, porque ele é biocompatível. Então, letra A, meu gabarito estava lá na revisão. Olha só essa questão de 2022, pessoal. Composto inorgânico básico, sob a forma de pó alcalino, pode ser usado associado a outras substâncias. Cunho biológico, a questão tal e qual a do ano passado. Essa aqui não dá para errar, pessoal, muito tranquila, né? Então, o gabarito aqui, letra A. Vamos seguir. Vamos lá, no caso de emergências endodônticas, a exemplo dos abscessos e celulites, o clínico deve determinar o modo ideal do tratamento com base no diagnóstico análises assertivas, vamos lá. Essa questão eu consegui pegar alguns conceitos do Lopes e Siqueira e do Hargreaves. Mirela, que edição é essa? 2021, mas não muda da edição 2017 isso que está na questão, tá bom? Vamos lá. A maioria dos casos de infecções endodônticas pode ser tratada de forma eficaz apenas com a utilização de antibiótico? Já para aqui, né? Eu sei que o tratamento da maioria das infecções... Ele é local. O antibiótico é um adjuvante que eu vou lançar mão em alguns casos. E essa questão também está confusa. Vamos ver por quê. Tá? Primeiro, eu sei que é falsa, né? A primeira sendo falsa, eu já vou eliminar a letra A. Minha caneta está com problema aqui, pessoal. Mas eu já vou eliminar. Vou anotar aqui ao lado para vocês, ó. Vamos lá, canetinha. Já vou eliminar a letra A e já vou eliminar a letra D. Então, eu fiquei só com a letra B e C por enquanto, né? Vamos lá. Na presença de dentes necróticos dolorosos sem edema ou com edema difuso, é contraindicado deixar o dente aberto, pois proporciona uma oportunidade para micro invadirem a via oral e colonizar o sistema. De canais, pessoal. A frase não está tal e qual o livro do Lopes de Siqueira e do Harris, mas a gente sabe que não devemos deixar os dentes abertos, exceto em casos em que não para nunca de drenar, tá bom? Uh, ou por algum outro fator muito limitador, porque isso seleciona microrganismos. Outros microrganismos podem invadir e colonizar. Então, a, le... a número 2, por enquanto, correta, né, pessoal? Então, eu já elimino a C, fico só com a letra B, olha só. Depois, ó, os antibióticos não são recomendados para pulpite reversível. Tá certo, não são para pulpite. Nem para periodontite apical sintomática. Aqui, talvez, porque eu não sei se não tem um comprometimento sistêmico desse paciente ou se ele não está imunossuprimido. Após cirurgia endodôntica, alguns autores prescrevem. Antes, Lopes Esqueira prescreve, mas não dá para bater o um martelo se eu tiver uma contaminação grande cirúrgica. Para evitar flare-up, né? Uh, o antibiótico ele não evita flare-up. Então, aqui tudo bem. Após a incisão para drenagem de um edema localizado. Pessoal, aqui eu achei que eles misturaram tudo e até eles acabaram ficando confusos, né? Porque eles não são recomendados para várias coisas que estão aqui, ok? Mas tem coisas aqui que eu não posso bater o martelo e dizer não, não é recomendado. Para abscesso, talvez se eu não conseguir drenar via canal um abscesso que tenha comprometimento sistêmico, possibilidade de invasão de tecidos mais profundos, né? Aí o antibiótico ele vai se indicar. Então eu não posso bater o martelo. Estou tentando ter uma boa vontade com a banca porque essa alternativa para mim ela está confusa, bagunçada, tá? Mas eu estou tentando aqui estabelecer para vocês o que que a banca pode ter pensado, tá bom? Então dessa forma a 3, ela estaria incorreta. Depois, o tratamento pode variar dependendo do estado pulpar ou periapical de acordo com a intensidade e duração da dor. E se existe edema difuso ou instável, tá certo? E depois, uma incisão para a drenagem permite a descompressão da pressão nos tecidos associada a um edema e proporciona um alívio significativo da dor. E essa frase está tal e qual no Cohen, tá? No, no Hargreaves, Cohen, Caminhos da Polpa. Então, essa última também aqui, ela está correta. Portanto, o gabarito mais correto ou menos errado seria a letra... B, beleza pessoal, B de beleza, né? Já expliquei aqui o meu raciocínio e já acho que ela não esteja assim tão completa, é, mas é um menos errado, vamos dizer assim. Vamos lá, dentre os desafios encontrados pelo endodontista, um, um de complexa resolução é o tratamento de dentes permanentes com risogênese incompleta. Mais uma questão que trouxe tratamento de dentes com risogênese incompleta. Falei na revisão que ia cair, cujo ápice encontra-se incompleto na sua formação. Considerando os conhecimentos, é correto afirmar que a apsificação é indução do fechamento em dentes com vitalidade? Não, essa seria a psigênese, né? Apsificação está relacionada à necrose. Letra B. Apsigênese é a complementação radicular fisiológica em dentes com sem vitalidade? Não, essa é. Misturaram, né? Apsificação é uma complementação induzida em dentes sem vitalidade, né? Se bem que. É, ela estaria errada também, porque ela fala em dentes sem vitalidade, né? Apsigênese tem vitalidade. Então, poderia corrigi-la de duas maneiras. Depois. Apesar das inúmeras vantagens do MTA, esse material é contraindicado em dentes com risogênese incompleta? Não, ele é indicado, né? Pode ser feito um tampão apical com um plugue de MTA, por exemplo. Embora a necrose possa deter o desenvolvimento apical, a complementação do ápice deve ser vista como tecido dinâmico, capaz de crescer, desenvolver-se e reparar-se. Perfeito, né? Até porque se eu tiver uma complementação apical, uma formação apical radicular, né, completa, isso aí vai estimular que as minhas paredes radiculares não, não fiquem friáveis, não fiquem finas, né, vai estimular com que haja um engrossamento dessas paredes, né, que esse dente ele fique mais resistente à fratura, né, então... Uh, por isso que a apsificação, pessoal, ela complementa, ela fecha, mas não desenvolve as paredes. Já a psigênese, não, né? Ele é de cunho mais fisiológico. Então há essa complementação, esse fechamento, esse desenvolvimento radicular, tá bom? Então, o gabarito aqui, letra D, beleza? Próximo. Falei que ia cair, né? Na, falei na revisão de véspera, tá aqui, ó revascularização na revisão de Véspera caiu. A revascularização pulpar é indicada para dentes permanentes com necrose, né? E ápice aberto são os melhores candidatos. Esse método de tratamento usa um coágulo sanguíneo como matriz, né? Se vai desenvolver um tecido pulpar lá dentro, não se sabe ainda. É um tecido que tem características semelhantes à polpa, mas pouco importa se ele tiver a mesma função nutritiva, defensiva, sensorial, é, de, uh, formativa, né? Se esse tecido, esse coágulo que vai funcionar como uma matriz para o crescimento desse tecido, tiver as mesmas funções da polpa, pode chamar ele do que ele quiser, né? Ele tá lá dentro, ele vai fazer as vezes da polpa, e é isso que importa para o procedimento de revascularização. Qual é o outro sinônimo? Res uh, é regeneração pulpar, endodontia regenerativa, tá bom? Gabarito, então, letra C, beleza? Seguindo, então, tava lá na nossa revisão de véspera, né? Vocês já estão acostumados que o buraco é mais embaixo, pessoal. Apesar da questão ser tranquila de responder, porque se a gente vai colocando ali, que primeiro tem que fazer anestesia, eu já mato metade da questão. E por último eu prescrevo uma medicação, eu já acerto essa questão. Mas ela tá meio confusa, né? Ela pega um pouquinho do Lopes Siqueira, um pouquinho do Mário Leonardo, um pouquinho do Manuel Machado. Mas eu acho que vocês não ficaram empacados aqui nessa questão, porque dá para responder, né? Tá falando aqui do abscesso evoluído, né? Que tem a formação de pus, é que tem evolução rápida, dor violenta, com base nas etapas preenche os parênteses na ordem sequencial em que os eventos ocorrem. Então, primeiro de tudo, né, pessoal, eu vou anestesiar e fazer um acesso coronário no dente, né? Para tentar primeiro <laughs> drenar esse acesso via canal. Penso eu que seja isso, tá? Depois, eu vou incisar a área flutuante intra-ou extra-oral, né? Vou fazer a drenagem. Depois, eu vou neutralizar progressivamente coroa, ápice, o conteúdo tóxico para tentar drenar via canal. Depois que eu neutralizo, é que eu uso a medicação. Isso aqui que não pode ser invertido, tá? Porque não faz sentido usar uma medicação com canal sujo. Então, medicação intracanal. E por último, a prescrição, a benzedura com o bochecho, né, e a medicação sistêmica, né, se vocês adotassem é, a medicação sistêmica ali, número 5, como uh, esse número aqui, a última casinha, já iria eliminar a B e a C, iria ficar só com A e D, e se você, aqui, anestesia, né, e aí, pessoal, aqui não pode inverter a ordem, primeiro tem que limpar para depois medicar intracanal, então não poderia ser, né, a letra D teria que ser só a letra A, mas eu achei confusa, tá pessoal? Eu achei que que eles tentaram fazer alguma coisa aqui sem muito sucesso nessa questão, tá? Mas como conforme eu falei, é aquele tipo de questão que se você sabe uma ou duas alternativas, você mata a questão. Então acredito que esse seja o gabarito, tá? Letra A. Vamos lá. Aqui o bicho pega, tá pessoal? Por quê? E eles usaram como referência o livro do Bramante. É, ele tá voltando! Eu dava aula desse livro é, durante o meu mestrado, eu estudei muito esse livro durante a minha especialização, e ele é um livro bem detalhado, ele é o livro mais detalhado de cirurgia parendodôntica que a gente tem na endodontia, então ele detalha bem mais que o Lopes e Siqueira e até mais do que o Hard Greaves. O Hard Greaves ainda entra na, nas incisões, nos retalhos, o Lopes e Siqueira não entra muito. Agora o bramante ele vai cirúrgico, ele dá nomes para diversas modalidades, a gente vai discutir um pouquinho aqui, tá? Então, olha só, lesões perirradiculares que não responderam ao tratamento e retratamento são indicações clássicas para a realização de um tratamento cirúrgico, perfeito? Analise. Se ocorrer a fratura de um instrumento no terço apical de um dente com extensa lesão, e esse fragmento não puder ser ultrapassado ou não puder ser removido, o tratamento cirúrgico não é indicado? Não, pessoal, aí é uma indicação clássica, né? Uh, da, do, da cirurgia parendodôntica ou cirurgia perirradicular, né? Então, é uma indicação clássica. Depois, essa aqui pode ter deixado vocês em dúvida, né? Tratamento endodôntico primário com retetor, retentor intrarradicular recém-instalado é uma indicação de complementação cirúrgica. Se vocês analisarem friamente a alternativa, vocês vão dizer que tá errada? Como assim, Mirela? Um tratamento endodôntico foi feito uma vez, tem um pino lá dentro, já é indicação para cirurgia? Não, vou tirar esse pino, tentar retratar via canal. Pessoal, esse é um livro de 2001. Tirar o pino aqui não era tão fácil em 2001, a gente não usava tanto o ultrassom. Ele começou a falar em ultrassom nesse livro aqui. Tá? Não tinha pontas Enac não tinha pontas específicas, né? Não era microcirurgia perirradicular, era cirurgia né, Então, para ele, quando o pino estava instalado, aqui teria que estar tá escrito: ó, pino é, bem instalado, prótese bem adaptada, com canal bem obturado, né? onde o paciente não tem intenção de trocar a prótese, onde não se pode mexer na prótese. É uma indicação. Só que tá incompleta, né? Mas eu sou a chata, tô conversando aqui com você sobre isso, tá? Mas tá ok, vamos fechar o olho. Dentre a etiologia das lesões perirradiculares que não responderam ao tratamento e retratamento, é possível citar acidentes durante o PQM, como degrau e fratura. Perfeito, né? Se vocês botaram a primeira como falsa, essa daqui tinha que estar tá certa. E por último, geralmente, faltou uma vírgula. As etapas do tratamento cirúrgico envolvem curetagem apical, que é remover tecidos patológicos ao redor do ápice da raiz, e apsetomia. O que é a Mirella? É o corte do delta apical, daqueles 3 milímetros mais apicais da raiz. Geralmente, quando se faz uma cirurgia parendodôntica, se faz a e curetagem dos tecidos patológicos da lesão envia para análise histopatológica. Ok, essa daqui tá certinha, né? Com obturação retrógrada, mira do céu. O que que é obturação retrógrada? O que que é retroobturação, né? Olha a diferença. Vou tentar só simplificar para vocês, né? Retroobturação é obturar o canal pelo ápice. Eu vou colocar um cone pelo ápice durante a cirurgia. Eu vou cortar ele e ele eu vou obturar vou fazer uma retroinstrumentação obturando <laughs> preparando pelo ápice obturando com um cone pelo ápice. Obturação retrógrada é quando eu crio uma cavidadezinha, uma caixinha ou até mesmo uma canaleta, que é uma das modalidades que ele trabalha, a canalização, e ali eu acomodo o um material retroobturador, tá? Que pode ser o MTA Tô boiando, Mirella, não sei nada. Então acompanha a nossa aula de cirurgia parendodônica para esse FESEX, que é uma das aulas aqui que contempla esse livro do Bramante. Tá? Ai, Mirela, mas eu não sabia que esse livro ia cair. Ninguém sabia, todo mundo partiu do mesmo princípio, que eles utilizariam bibliografias mais recentes. Mas como eu falei, a banca é composta de pessoas, as pessoas mudam e as pessoas colocam ali uh, os livros que elas acham mais conveniente. Tá? Então, não adianta, hoje em dia não tem banca boba, não tem primo que passou sem estudar ou que passou estudando por resumo, não existe. Olha só a quantidade de livros que eu tô trazendo aqui para vocês e esses conhecimentos eles têm que fechar, né? Então, o gabarito, pessoal, aqui, segundo a minha humilde opinião, seria a letra D, mas já expliquei para vocês a fundamentação, tá? Vamos seguir. A etiologia do insucesso do tratamento endodôntico compreende fatores microbianos, não microbianos e também a anatomia do canal, segundo Lopes e Siqueira. Tá certinho. Vamos lá, o Enterococcus fecalis é um microorganismo frequentemente encontrado em casos de fracasso do tratamento endodôntico, perfeito. Apresenta grande resistência e é de difícil eliminação. Olha a nossa revisão de véspera. Olha o feeling da prof. Botou uma questão da ex -fessex na revisão de véspera do cadar e apareceu na prova de vocês, uma questão de 2022. Então quando a prof fala que uma banca fica espiando a outra, é isso que eu tô falando, pessoal. A questão caiu ano passado na né? Fessex trocou a roupinha e apareceu na prova de vocês esse ano do cadar. Confiem, pessoal, confiem, eu já estive do outro lado, eu sei o que vocês estão passando. Dois, certinho, né? 3. Apesar do menor percentual em relação à primeira intervenção, o retratamento ainda representa uma, uma opção mais conservadora e viável para a manutenção do elemento dental. Então, aqui, pessoal, ele está falando do retratamento convencional, né? Quer dizer que é melhor ainda retratar ou tentar retratar via convencional do que partir para cirurgia ou para extração. Então, retratamento, concordo, né? Vamos ver as demais. O sucesso do retratamento endodôntico depende da presença de sintomatologia? Não, né? A ausência de sintomatologia está associada ao sucesso. Depois, a única maneira efetiva de realizar a remoção do material obturador é com solventes? Não, solvente a gente sabe que ele pode ser um auxiliar, mas não deve ser depositado todas as fichas no solvente. A gente pode utilizar. Instrumentos tipo K, instrumentos específicos rotatórios, né? Ao a, associar as técnicas, mas o solvente ele prejudica a adesão, ele deixa aquele lama lá dentro do canal, além de ser tóxico. Então, não é somente com o uso de solventes, tá? Gabarito, letra A. Próxima questão, olha só. A dor da pulpite irreversível, o que, que eu falei que ia cair? Olha só a revisão de véspera. Pulpite reversível e pulpite irreversível. Falei que ia aparecer na prova de vocês e está lá. A dor da pulpite reversível sintomática é muitas vezes uma condição de emergência que requer um tratamento imediato. Estes dentes apresentam dor intermitente ou espontânea, mesmo que o Lopes e Siqueira fale que a dor é. Uma exceção e não pode ser considerada a regra. Depois ele fala: quando presente, ela é intermitente, espontânea, lancinante, fastidiosa, difusa, né? Em que a exposição a temperaturas extremas, especialmente ao frio, provoca episódios intensos e prolongados, mesmo após a fonte ser removida. O tratamento para pulpite irreversível é o tratamento endodôntico, tá? Então. Saiba a diferença entre pulpite reversível e pulpite reversível. Isso é básico, mas cai, pessoal. Não duvidem quando a prof fala vai cair, porque aparece. Olha só, estava lá na revisão de véspera de vocês e apareceu na prova, tá? Próxima questão. A periodontite apical é essencialmente uma doença inflamatória de etiologia microbiana causada por infecção no sistema de canais. As infecções endodônticas podem ser classificadas de acordo com a localização anatômica, em intra- ou extra-radicular. Tá? Se eu tô falando de localização anatômica, é uma das classificações, ou ela é intra- ou ela é extra. Se eu estiver falando dos, do momento em que os micro invadiram e colonizaram, ela é primária, secundária, persistente tá? Então saibam diferenciar aí. Então olha só. Aí, pessoal, com base nessas informações, eu já digo para vocês que essa questão tá confusa, porque ela tá falando de acordo com a localização anatômica e aí nas alternativas ela trouxe de acordo com o momento. Então, se vocês utilizarem quem errou essa daqui, né? É Pode utilizar o livro do Lopes e Siqueira para argumento, né, de um possível recurso nessa questão. Embora não tenha achado ela das piores, tá confuso, tá, pessoal? Porque ele mistura esses dois é, conceitos, tá? Olha só, a infecção radicular primária é causada por microrganismos que foram introduzidos no canal algum tempo depois. Essa seria a secundária. Letra B. Infecção persistente é causada por micro que de alguma forma resistiram aos procedimentos antimicrobianos e conseguiram suportar períodos de privação em canais tratados. Perfeito, né? Só que não está relacionado com a localização anatômica, mas está correto. Letra C. A infecção intra é caracterizada pela invasão microbiana dos tecidos perirradiculares inflamados e é uma sequela da inflamação extra? Aqui eles trocaram, tá, pessoal? Por quê? Nós temos a infecção intra que é mais comum, graças a Deus, porque é ali dentro do canal que o endodontista atua. E temos a infecção extra que ela pode ser de dois tipos, dependente da intra ou independente. Sendo que a dependente é mais comum, graças a Deus. Aí eu trato o canal e tenho maiores chances de ter sucesso. Tá? Então a infecção extra na maioria das vezes ela é dependente da intra. Ela pode ser independente também. No caso, por exemplo, de uma actinomicose, que não é fungo é bactéria apesar do nome ser actinomicose. Tá bom? Então eles trocaram aqui. E letra D. O tamanho da lesão não é proporcional ao número de bactérias. Ele é. Tá? Quanto maior a lesão, maior a chance de eu ter um biofilme. Organizado e ter maior quantidade de bactérias. Então, Mirella, significa que se eu fosse levar ao, pedra, ao pé da letra e se eu fosse é, utilizar o Lopes e Siqueira 2015 como referência, eu poderia tentar anular essa questão? Pelo enunciado, sim. Não é momento. Tudo que trouxe ali é, que, que estava correto era a ver com o momento da entrada desses micro e não com a anatomia. O que tem de anatomia aqui é da infecção intra e extra, mas ela está incorreta. Vocês entendem? Estão acompanhando o meu raciocínio? Então, aqui, o que, que, que eu sugiro? Quem acertou de acordo com a banca mantém. Quem errou pode tentar ir por esse lado, tá? Vamos lá! Tava também na maratona de questões de vocês essa questão das infecções, tá? Então se liga! Agora, aqui esse daqui tem que ajustar o óculos porque ela ficou embaçada, pessoal. Não consegui melhorar muito essa imagem, tá? Mas vamos lá fazer um esforcinho. Analise quantas características das infecções sintomáticas, como o abscesso. Vamos lá. Primeiro, a infecção está localizada no canal, mas também atinge os tecidos perirradiculares, podendo se disseminar para outros espaços, perfeito? Então ela começa, né? Colonizando, e invadindo os tecidos pulpares, daí ela passa pela extensão do canal radicular e aí ela pode se exteriorizar atingindo espaços anatômicos profundos e outros tecidos. Beleza, Mirela? Um tá certo. Depois, dois. O abscesso agudo é causado por bactérias que saem do canal infectado e invadem tecidos perirradiculares para estabelecer uma infecção extraradicular e originar uma infecção purulenta. Sim! Conforme o que nós acabamos de mencionar. O abscesso, ele tá relacionado, é uma infecção extra, mas ele está relacionado a intra, aquelas bactérias que estavam dentro do canal, ok? Então a 2 também está certa. 3. A microbiota envolvida é mista e dominada por bactérias anaeróbias. Sim, tá certinho. Depois, os filotipos não cultivados constituem 90% dos abscessos? Não, pessoal, tá lá no nosso PDF. E tá no Lopes de Siqueira e tá no com Caminhos da polpa, que é cerca de 50% das espécies encontradas, tá? É menos até. Clinicamente, a doença não causa dor, parou por aqui, né? Abscesso dói que só. Gabarito, então, letra C, tá bom? Ali, ó. O Riz está falando, ó, na pulpite reversível há relatos de alívio com frio. Sim, nos estágios mais evoluídos da pulpite pode involuir, né? Pode é, regredir a dor com o frio, mas nos estágios iniciais da pulpite exacerba, tá? Então, vai depender muito, pode aparecer os dois para você, tá? Mas entendi o seu raciocínio. Vamos lá, seguindo. Durante o processo de limpeza e modelagem, ó, essa aqui para mim, pessoal, é a questão mais controversa da prova. Porque existem duas possibilidades e existindo duas, não existe nenhuma, né? Existindo duas, tem uma característica aí que a gente pode bater. Eu acredito que essa tenha deixado a maioria de vocês em dúvida. Então vamos com calma aqui. Durante o processo de limpeza e modelagem, materiais pulpares orgânicos e debris dentinários inorgânicos se acumulam na parede do canal, produzindo uma camada pegajosa, irregular e amorfa chamada de smear layer. Considerando o exposto, informe se é verdadeiro ou falso para as assertivas. Vamos lá. Primeiro, a smear layer pode interferir na adesão e penetração dos cimentos nos túbulos dentinários. Perfeito? Então, essa camada de uh, dentina amolecida misturada com o resto pulpar, com o resto é, de, de dentina mesmo, com decomposto de micro-organismos, esse, essa substância amorfa, quando ela se deposita, ela pode obliterar os túbulos. Então, ela impede uh, a atividade da medicação intracanal, impede a penetração dos cimentos. Então, ela deve ser removida. Até aí, beleza, né, Mirela? Eu só tenho, vou, vou eliminar as outras duas aqui, eu fico só com A e B. Aqui que o bicho pegou, tá, pessoal? Porque olha só: o ácido etileno de amino tetracético, EDTA, é um agente quelante, ok? E sua efetividade está relacionada ao tempo, perfeito? Ação de 10 a 15 minutos para começar a agir, então ele precisa ficar dentro do canal. Além disso, autolimitante. Até aí, tudo bem. Agora, pessoal, concentração, o Hargreaves, o Coen Caminhos da Polpa, fala que sim, que apesar da concentração de 17 ser a mais utilizada, ela pode variar e isso vai interferir na sua efetividade. Agora, o que pegou, pessoal, é o pH. Né? Eu procurei, procurei, procurei nos livros se falava alguma coisa do pH, nem no Hargreaves, nem no Lopes e Siqueira eu encontrei. Tá, então em relação ao pH, nessa literatura eu não encontrei. Aí joguei lá no Instagram, eu falei, gente, se alguém achar alguma coisa de diferente aqui, me ajuda, né? Porque ok, para mim ele estaria certo se não tivesse essa questão do pH. Eu achei que era uma pegadinha da banca, né? Vamos deixar em stand-by aqui, tá? Vamos deixar um, uma interrogação. Olha a próxima. A irrigação associada com hipoclorito de sódio e EDTA pode ocasionar erosão da dentina, dependendo do tempo e das concentrações dos irrigantes. Segundo Hard Reeves, pode causar erosão da dentina se deixar muito tempo muito concentrado. Tá? Então, teve estudos que mostraram erosão significativa após esse uso combinado, que tem a ver com o tempo que foi deixado. E com a concentração, ó, embora a utilização do EDTA não cause erosão na dentina, deve-se notar que juntando EDTA com o hipoclorito, pode ocasionar erosão, dependendo do que concentração e do momento. Aqui eles trocaram por tempo. Então, primeiro aspecto que quem errou pode bater. Eles colocaram momento e não tempo, ok? Pode ser sinônimo? Pode, né? Isso vai depender do que a banca vai considerar. Tá, Mirella, mas e o pH? que não fala nada do pH. Pois bem, pessoal, o concurseiro deu um Google e achou. Olha só, trouxe para vocês o print de um estudo, é um artigo científico que testou, né? Que uh, existe influência do tempo, da concentração e do pH. Tá aqui, ó, revista lá de Passo Fundo. Um estudo de 2017. Se a banca utilizou esse estudo, não sei. Se a banca está com o Instituto ACP Styles aí, não sei. Não sei dizer, realmente, pessoal. Mas existe. Então, pessoal, quem errou pode bater na tecla de que o, o Cohen Hargreaves não fala, né? que o Hargreaves, Cohen Caminhos da Polpa, não fala no pH. E quem acertou, fica seguro que em algum lugar da web a gente encontrou isso, tá? É confuso. É confuso Eu tô trazendo as duas possibilidades para vocês, tá bom? Então, pessoal, aqui seria correta, né? Pelo que a gente achou ali. Um método adicional para remoção de ler envolve instrumentos ultrassônicos. Então, aqui tá não envolve, é falso. Por esse estudo da internet da internet não por esse artigo científico que a gente encontrou aqui estaria correta essa afirmativa aqui né então baseado nisso seria o gabarito letra A mas se você colocou letra b você puxa a sardinha para isso que eu expliquei tá o objetivo aqui pessoal é fazer vocês pensarem e criarem os argumentos aí uh, para fundamentar os recursos de vocês tá bom? Então, olha só. Tô referenciando o material, tá na descrição, vocês podem baixar esse material para ajudar na fundamentação, OK? Vamos para a questão 50, pessoal. Após traumatismos de luxação, as reabsorções externas são descritas como superficiais, inflamatórias ou substitutivas, dos quais apenas a inflamatória está relacionada com conteúdo necrótico pulpar, né? sobre o diagnóstico de reabsorção inflamatória e isso eles tiraram desse livro aqui, tá pessoal? Embora só com os conteúdos do Lopes e Siqueira vocês conseguiriam por eliminação, tá? Olha só, ele quer a correta, letra A. Não há perda progressiva de substância dental. Assim, ah, pessoal, é reabsorção, né? Tá falando da inflamatória. Pensem na inflamatória externa, por exemplo. Assim, ah, a perda de substância dental. Depois. B. o período crítico para o início dessas alterações pode variar entre 2 a 12 semanas, porém a terapia endodôntica deve ser instituída com um período de tempo maior. Mesmo que vocês não soubessem o período, pessoal, está falando aqui ó, que tem que fazer com um período maior após os sinais serem é, evidentes? Não, pessoal, no mínimo sinal clínico, radiográfico, né? A gente vai instituir a terapia. Se for associada a uma infecção do canal, trata-se o canal. Né, uma infecção, é, uma, uma reabsorção inflamatória, por exemplo, tá bom? Letra C, essa reabsorção parece ser mais frequente e rápida em dentes com risogênese incompleta devido às finas paredes e aos amplos túbulos, perfeito, né? Então, é, como a polpa, nesse caso, ela é mais permeável, né, esses túbulos também, por onde passa a substância que defende, se o túbulo é mais permeável, também passa mais substância que a agride. É uma via de mão dupla, né? Então faz sentido a letra C. Depois, letra D. O uso da medicação intracanal com hidróxido de cálcio não é indicado antes da obturação? É, né? Se eu tô falando de reabsorção inflamatória, quem é que controla a reabsorção inflamatória? Hidróxido de cálcio. Então, mesmo que vocês não soubessem o período, essa daqui por eliminação vocês conseguiriam marcar, tá bom? Portanto, aqui gabarito. Letra C, né? Vamos adiante. Mais uma questão de substância irrigadora e parece uma questão repetida. Vocês responderam uma questão muito semelhante nessa prova, tá? Então, uma característica dessa banca é que ela repete os assuntos e a questão veio quase igual. Olha só: os irrigantes são soluções químicas utilizadas na irrigação dos canais. Sendo a irrigação-aspiração um procedimento de curta duração, é de se esperar que a sua eficiência dependa mais das suas propriedades físicas do que das propriedades químicas da solução empregada. Marque a opção que apresenta características corretas do hipoclorito. Então, basicamente, ele quis dizer que o ato físico de lavar o canal influencia mais do que as próprias propriedades, porque eu estou sempre utilizando um alto volume. Com renovação dessa substância, tá? E aí, ele quer características do hipoclorito de sódio durante o PQE. Vamos lá. As soluções devem possuir alto coeficiente de viscosidade? Não. Baixo coeficiente de viscosidade e baixa tensão superficial. Por quê? Tensão superficial é aquela propriedade inerente dos líquidos que faz com que quanto mais baixa for essa tensão, Menor é a resistência ao escoamento dessa substância irrigadora pelo canal. Então eu quero que ela chegue lá no terço apical, lá nas anfractuosidades, tá bom? Então, letra A está incorreta. Letra B: O hipoclorito não apresenta propriedade de detergente? Ele apresenta sim, ele emulsiona gorduras, tá? Letra C: O hipoclorito existe somente em solução aquosa, a gente já viu isso, né? E nesse estado origina o okay, que? Uma base forte, um ácido fraco. Gabarito, letra C. Parece um déjà vu, né? Vocês viram isso já em outra questão. E aqui se repetiu, tá? Gabarito, então, aqui, letra C. Por que, que a letra D está errada? Hipoclorito, quando em contato com a matéria orgânica, é ativado. Ele é inativado pela matéria orgânica, embora ele consiga dissolvê-la. Se eu tiver muita matéria orgânica. Com o passar do tempo, se eu não renovar essa solução, ele perde a ação dele, tá? Então eu preciso renovar. Então é necessário, vamos riscar o um não, tá? Minha canetinha falhou aqui. Mas é necessário renovar sempre a solução. Gabarito, letra C. Beleza? Vamos lá. 52, pessoal. O retratamento consiste na realização de um novo tratamento seja porque o anterior falhou ou porque se deseja fazer um tratamento mais adequado. Então, pessoal, isso é uma característica lá do Lopes e Siqueira, mas ele trouxe uma pinceladinha do Zuolo. O Zuolo, ele não chama retratamento, ele chama reintervenção. Por quê? Porque retratamento, segundo ele, traz uma conotação negativa. Quando você explica para o paciente, eu vou ter que retratar esse canal. Ele já vai associar que o canal ficou maltratado pela primeira vez. E não necessariamente foi isso. Às vezes eu só quero fazer um tratamento mais adequado. Não seja simplesmente porque falhou o anterior. Então o Zoolo fala reintervenção. Olha só. Com base na etiologia do retratamento, assinale a sinália é correta. Letra A. O sucesso pode ser caracterizado como presença de doença perirradicular? Não. Quem já. Trabalhou com o livro do Zuolo, pessoal. Sabe que ele traz um boxezinho assim, com vários desenhos, né? A lesão estabelecida, a lesão regredindo, regrediu, sucesso. Lesão Não tinha lesão, surgiu, lesão, insucesso. É, tinha lesão, regrediu parcialmente, cicatriz periapical. Então é assim que ele traz. Então essa questão tem uma pinceladinha do Zuolo também, pessoal. Letra B. O fracasso da terapia de canais adequadamente tratados está associado a fatores de ordem microbiana não removidos pelo PQM. Sim, sim, porém está incompleta. Porque o um insucesso pode estar relacionado a fatores de origem não microbiana também. Lá no lápis e Siqueira vocês têm essa informação. Então, quem errou essa questão, pode bater na tecla. Que está incompleta, tá bom? Mas por enquanto a gente fica aqui com essa. C. Se a radiografia ao longo, de do, ao longo dos anos revela que a lesão permanece com a mesma dimensão ou diminui, o tratamento é considerado sucesso? Não, pessoal, lá no Zuolo ele fala que se a lesão não diminuiu nada, é uma incerteza. Não pode ser considerado sucesso, tá? E letra D, um dente aparentemente normal, com relação ao critério clínico radiográfico, não pode apresentar alterações patológicas. Às vezes, pessoal, o dente é, no, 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 no exame clínico radiográfico ele está normal. O paciente não exibe dor, né? não tem desconforto, não tem a coroa não modificou sua cor. Radiograficamente não há indício de lesão ou imagem sugestiva de lesão perirradicular, aí eu vou lá para tomografia e aí tem lesão. A tomografia é mais sensível para esses casos incipientes. Então, nem sempre a ausência de sino, de sinais e sintomas clínico radiográficos indica sucesso, tá bom? Então, a letra D não pode ser correta, porque um dente pode estar tá normal e ele pode apresentar patologias, tá bom? Então, gabarito Letra B, mas é confusa sim essa questão. Depois, falei que ia aparecer hidróxido de cálcio. Duas questões sobre hidróxido de cálcio para vocês. A MIC consiste na aplicação de uma medicação no interior do canal entre as sessões, visando exercer um efeito terapêutico. Marque a opção correta quanto à finalidade dessa medicação. Após o uso do hidróxido de cálcio, é observado uma melhor reparação dos tecidos e, consequentemente, maior índice de sucesso da te terapia de dentes de canais infectados. Pessoal, para tudo, vamos jogar limpo. Se usar a Lopes e Siqueira, ele vai dizer né, que o, a medicação com hidróxido de cálcio tem esse efeito terapêutico. Se vocês forem pegar o Hard Reeves com o encaminhos da polpa, ele vai dizer que o uso da medicação intracanal. É uh, reservado para casos em que não se consiga realizar em uma sessão o tratamento. Agora, ele é bem categórico em dizer que medicação intracanal não aumenta a chance de sucesso. Então, quem errou essa questão, vai lá no Hard Greaves, procura direitinho, porque ele fala que o índice de sucesso no tratamento com uma sessão e duas sessões com o uso da medicação não é maior pelo uso da medicação. Tá? Então eu coloquei o livrinho do Lopes e Siqueira, se eu, se eu marcar a letra A, agora se eu errei essa questão, porventura, corram lá no HeartGreeves e fundamentem, tá? Depois letra B, substâncias aplicadas em mecha de algodão colocadas na câmara, como o tricresol, atuam como barreira física? Não atuam nada, nem é indicado, né? Letra C, medicamentos que preenchem toda a extensão do canal funcionam apenas com barreira química? Não, também com barreira física, físico-química, né? Barreira física pelo ato de preencher o canal e barreira química pelas propriedades antimicrobianas. Letra D, o hidróxido de cálcio não é capaz de neutralizar as toxinas? Ele é capaz, por isso que ele é usado, né? Então, gabarito, pessoal, seria a letra A, mas eu falei, ó, se você errou, corre para tentar fundamentar por esse lado, né, do Hard Grips, OK? Próxima, quando um dente é acidentalmente deslocado em seu alvéolo, os vasos no forame podem ser comprimidos, lacerados ou rompidos. O diagnóstico de dente luxado ou avulsionado raramente está presente no período pós-traumático. Por quê, pessoal? Porque logo após o evento, logo após a lesão, o trauma, os resultados não são confiáveis. Por isso eu preciso repetir em três semanas... Seis, duas semanas, três semanas, seis meses, doze meses, anualmente, né? Porque logo passado o evento do trauma, os, os testes de sensibilidade não são confiáveis, é, o raio-X ele pode não estar tá mostrando a reabsorção, tudo isso pode acontecer, embora tenha que ser feito esses testes, né? Mas vamos lá, é correto afirmar que. Uma descoloração, uma descoloração persistente após um trauma, especialmente alteração para a cor rosa ou avermelhada, indica necrose? Como é que eu vou bater o martelo? Pessoal, às vezes é uma hemorragia, mas que não lesou o feixe vascular nervoso. O que deixa essa alternativa para mim errada é, indica. Ele é categórico em dizer que se o dente mudou de cor, está indicando necrose, mas eu sei que pode ter o quê? metamorfose cálcica, que é aquele amarelamento da coroa. E nem sempre está associada à necrose, tá? Então, metamorfose cálcica descrita lá pelo Hargreaves, pelo Lopes e Siqueira, pode explicar. Então, nem sempre vai indicar. Letra B. O diagnóstico do estado pulpar e a decisão sobre o tratamento devem ser baseados na alteração da cor, testes de sensibilidade e observações radiográficas, além dos sintomas tomas do paciente, né? Então, e das consultas de acompanhamento, tá? Não tá completa, mas também não tá tão errada, né? Por enquanto, letra B. Depois, os testes de sensibilidade são fundamentais e decisivos na primeira consulta. Acabamos de falar que na primeira consulta, especialmente se for criança, não tem como eu bater o martelo, a não ser que seja a avulsão, né, pessoal? Porque daí o dente saiu do lugar. Agora, o paciente teve uma concussão, uma subluxação, não tem como indicar se aquele dente já necrosou na primeira consulta, porque os testes não são totalmente fidedignos logo após ocorrido o trauma. D. Observações radiográficas como espaço periodontal alargado, áreas radiolúcidas e ou reabsorções não devem ser vistas em um curto período. Como duas a oito semanas, primeiro que duas a oito semanas aqui não está sendo comparado como um curto período, né? Mas eu posso ver sim um espaço periodontal aumentado antes disso, né? Uma reabsorção com grandes lacunas é mais difícil de eu ver num curto período. Mas eu posso ver também. Agora, espaço periodontal aumentado, eu posso ver até com um período menor do que oito semanas. Então, essa daqui não está correta. Então, a menos errada, digamos assim, seria a letra B, porque ela não tá errada, ela só tá um pouco incompleta. Tá? Vamos marcar aqui então B. Próximo. Essa questão, pessoal, tem no Lopes e Siqueira e tem no Hargreaves, tá? Uma questão de instrumentos, mas não é uma questão difícil. Limpeza e modelagem são etapas importantes e interdependentes no tratamento. Considerando o exposto, marque a opção correta. Letra A a patência foraminal geralmente é realizada com uma lima do tipo K, de grande calibre? Não, Mirella, tô perdido, não sei nem o que é patência. Patência, pessoal, é utilizar uma lima fininha, com um diâmetro pequeno, calibre pequeno, para manter o forame apical desobstruído em toda a sua extensão. Então, eu não vou arrombar esse forame com grande calibre. Então, para fazer a patência, uma liminha fininha. Letra B. Limas Redstone são pouco eficientes para movimento de limagem? Para tudo, né pessoal? A lima Redstone é indicada para movimento de limagem, para aplanamento de superfícies, para áreas achatadas, né? Eu não posso fazer, ficar girando uma lima Redstone dentro do canal, né? Fazer esses movimentos de rotação contínua, que ela vai enroscar e ela vai quebrar. Agora, o movimento de limagem é uma das indicações, então ela está errada, né? C. Os instrumentos tipo K são úteis para entrar, penetrar e ampliar os canais radiculares, e o movimento de alargamento é indicado, pois promove a rotação constante da lima e provoca menos desvios que o movimento de limagem. Espera aí, pessoal, vamos lá. Ele quer a opção correta, né? Os instrumentos tipo K são úteis para entrar, penetrar e ampliar os canais e o movimento de alargamento é indicado, pois promove a rotação constante da lima e promove menos desvio que o movimento de limagem, ok? Por enquanto aqui, vamos lá. Alguns instrumentos possuem uma superfície entre a borda do suco e a lâmina de corte que forma uma área de contato maior com a parede, conhecida como superfície radial, o, o radial land, né? Do coin. Projetada para a lima rosquear no canal, não. Aí eu vou fraturar, né? Ele diminui essa superfície uh, com a parede e faz com que a lima não uh, fique presa lá dentro, né? Então, pessoal, olha só, só para ele quer a correta no que diz respeito a instrumentos. Então, a primeira ali, a patência foraminal tá errada porque falou grande calibre. As limas Redstrom são pouco eficientes para movimentos de limagem, tá errada, porque elas são indicadas. Letra C, instrumentos tipo K são úteis para entrar, penetrar, porque eu sempre falo, pessoal, que o tipo K é aquele instrumento pereirão. Ele faz tudo, né? Tipo K são as limas quer, tá? Então, por enquanto aqui, vamos ficar com a C, ok? Tô achando alguma coisa estranha aqui. Se alguém percebeu alguma coisa, me avisa aí, tá? Vamos seguir. As indicações para a realização de uma microcirurgia são inúmeras. Esses procedimentos são altamente previsíveis e com alto índice de sucesso. Considerando o exposto, marque a opção correta. Está falando microcirurgia, que é um conceito do Lopes de Siqueira, mas eles retiraram é, a resposta do Bramante. Tá? O Bramante não fala em microcirurgia, em micro espelhos, em ultrassom, ele mal toca no ultrassom, tá? Mas vamos lá. Letra A. Geralmente, uma curetagem apical cuidadosa com a total remoção da cápsula cística, seguido de apsetomia com obturação retrógrada, é indicado para os casos de lesões que não responderam ao tratamento endodôntico, ao retratamento, né? Então, essa daqui vai em consonância com a questão anterior. Normalmente, face aí, a psetomia, que é o corte do ápice, com a obturação retrógrada, acomoda o material é, retroobturador lá. É, só para vocês terem uma ideia, ele só menciona o MTA, ele nem mergulha nas características. Então, nesse livro que ele fala do super EBA, fala de resinas, fala do CIV, fala de amálgama, hidróxido de cálcio. E ele fala um novo material promissor, né? O MTA já está super estabelecido aí. Depois, é contraindicado realizar essa técnica cirúrgica em dentes com raízes próximas ou em contato direto com o seio maxilar, ok? Por exemplo, raízes palatinas? Não, né? De dentes superiores? Pessoal... É, os dentes mais próximos do seio maxilar são os pré-molares superiores e molares superiores, mas não significa que qualquer raiz palatina de um dente superior vai estar em contato com o seio, então eles tentaram nos confundir. C. A primeira escolha de tratamento para dentes portadores de trabalho protético recém-instalados, com apoio e presença de lesão, é remover a peça e retratar o dente. É aquilo que eu expliquei para vocês. Embora possa não parecer que faz sentido, ele fala, pessoal, que próteses onde eu não quero mexer, ou seja, eu tenho um pino bem instalado, né? É uma prótese a pino, retida a pino, que ela tá bem instalada, foi recém-instalada e eu não quero mexer nesse trabalho protético. É uma indicação a uh, modalidade cirúrgica, tá? Então, ele fala que. Não é remover a peça e retratar o dente, é fazer a cirurgia perirradicular, segundo o Bramante, tá? Letra D. A presença de degrau durante a instrumentação em dentes com necrose com lesão torna o prognóstico desfavorável, não sendo a microcirurgia uma solução adequada? Não, pessoal, é próprio uma indicação para microcirurgia quando eu tenho o um instrumento fraturado dentro do canal, não consegui passar, é... Por via convencional, né? Eu posso lançar a mão. Então, vocês perceberam que essa prova trouxe duas questões de hipoclorito quase iguais e duas questões de cirurgia uh, parenodontica quase iguais também, pessoal? Isso para o lado é bom. Se vocês tivessem conhecimento, vocês já acertavam aí as quatro. Agora, se você ficou na dúvida, pode levar várias pessoas aí para o buraco, né? Porque elas são muito parecidas. Tá, que eu marcaria a letra A. Vamos lá, aqui ele trouxe, ó, de acordo com Cohen e Hargreaves, a interpretação, o que, que eu falei? Vai cair uma questão de raio-x, uma questão de tomografia. Estava lá na revisão de Véspera, está no material de vocês. A interpretação de informações capturadas por modalidade de imagem é um ponto central para o processo diagnóstico. É muito importante capturar uma imagem que seja útil do ponto de vista diagnóstico, utilizando parâmetros de exposição adequada. Sobre o assunto, marque a opção correta. Letra A, pessoal, é necessária uma perda de conteúdo mineral de 30 a 40% para que as lesões perirradiculares sejam visualizadas na radiografia convencional. Tá no material de vocês. Não é o tamanho da lesão que faz com que ela seja visualizada no raio-x, e sim a quantidade de tecido mineralizado perdido. Então precisa aqui, ó, ter uma perda de conteúdo mineral de 30% a 40% para que as lesões sejam visualizadas no raio-x, segundo o É bem o que a questão fala, pessoal. E o Lopes e Siqueira, ele vai mais fundo, ele fala que muitas vezes a lesão, que ela está em osso esponjoso, o osso medular, não rompeu a cortical, que a cortical é um osso mais mineralizado, ela não aparece no raio-x. Muito embora às vezes quando rompe um pouquinho da cortical, ela já é mais prontamente visualizada, tá? Tá lá no material de vocês e é isso que fala na letra A, tá? A letra A tá correta. Depois, a Tomo é uma modalidade de exame diagnóstico que utiliza um feixe em formato de, le de leque, adquirindo imagens de um volume total, pessoal. A tomo é um feixe 3D com imagens de volume, é, imagens volumétricas, né? Tomadas em três. Dimensões. Letra C, imagens diagnósticas apresentam menor qualidade com arquivos salvos em DICOM. Não, né? Maior qualidade. E letra D, a radiografia digital usando sensores ou placas de fósforo não é amplamente utilizada em endodontia, pois, apesar de apresentar vantagens significativas como redução da dose, tem alto custo. Então, pessoal, olha a, para tudo e percebam que ele está falando de um autor americano. Lá, no, lá nos Estados Unidos, né? Aqui nos Estados Unidos, pessoal, o raio X digital ele é uma realidade, né? Quase não se vê o raio X convencional no método tempo-temperatura. Então, pessoal, é, a gente tem que usar o conhecimento a nosso favor, saber as diferenças entre Lopes e Siqueira e Hardgreaves, a que seria primordial, porque o Lopes e Siqueira diz, tomografia ainda não é uma realidade para todos os brasileiros, porque tem alto custo. Né? Já para os americanos, já é um exame de fácil realização, porque ele não fala tanto desse custo. A gente tem que jogar com as informações que a gente tem, tá bom, pessoal? Aqui o gabarito seria, então, letra A, tá? Estava lá no material de vocês. Agora, essa questão também deixou muita gente é, em dúvida, porque fala uh, de tratamento em dentes com vitalidade e daí fala de necrose pulpar, né? Vamos lá. Fratura coronária que envolve dentina resulta na exposição dos túbulos, relaciona as colunas, né? Em dentes permanentes com a sua respectiva indicação. Temos o seguinte: capeamento, pulpectomia, pulpotomia cervical, isso, isso aqui que pegou, né? Pulpotomia cervical. E pulpotomia parcial. Primeira coisa, pessoal: pulpectomia é tratamento endodôntico. Radical é a endo, né? a remoção da polpa coronária e é radicular. Vamos ver onde a gente encaixa ela, ó. Dentes com risogênese completa, perda de perda extensa coronária que indica necessidade de restauração com pino. o pino. Que, que eu faço trato canal, trato canal é pulpectomia, é o 2. Aí, pessoal, aqui eu já iria eliminar e eu já teria a minha resposta correta. Olha, a questão é mãe, eu falei para vocês: às vezes não precisa saber resolver toda a questão. Se vocês souberem uma das alternativas, vocês já matam as demais. Depois vamos lá. Dentes com risogênese completa e incompleta quando a exposição é mínima e pode ser tratada em 24 horas. Aí eu faço um capeamento. Aqui poderia ser melhor explicado quando eu não tenho contaminação bacteriana. Hoje em dia tem muitos estudos que já estão fazendo capeamento com MTA direto em cima da polpa, tá? Então eu poderia ter complementado, mas ok, né? Vamos ter boa vontade também com a banca. Um. Agora aqui, vamos na 3, ó. Vamos na 4. Dentes com risogênese completa e incompleta que tem tecido pulpar vital no local da exposição. Independentemente do tamanho e do tempo. Eu posso fazer uma pulpotomia parcial ou de sevec, que eu removo aquilo que está afetado e deixo o resto. Agora, o que pegou, que deixou muita gente em dúvida, foi a três: pulpotomia cervical. Ela fala o seguinte: dentes com risogênese incompleta, ok? Com tecido necrosado, como é que eu vou fazer uma pulpotomia se o tecido tá necrosado, Mirela? Isso que eu achei errado, tá? Poderia ter dito assim: dentes com risogênese incompleta ou com vascularização diminuída no local da exposição, com pequena exposição, tá? Claro que se vocês responderam as demais, só iria encaixar a três aqui, mas eu não considero que ela esteja totalmente correta, porque está falando pulpotomia, pessoal. Pulpotomia a gente faz em polpa vital. Ele quis dizer que teve uma necrose superficial, que é o que o André Assen fala no livro dele. É, ele fala que até o, o hidróxido de cálcio é capaz de, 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 de necrosar superficialmente a polpa. Né? Então, assim, eu sei que isso pode existir, mas a questão não favoreceu a escrita. Tá? Mas a maioria de vocês eu acho que não teve muito problema porque é, completou as demais, aí fica fácil responder. Né? Marcaria aqui: gabarito, letra D. Próxima. De acordo com os fundamentos de Lopes e Siqueira, analise, obturação, tava lá pessoal, na revisão de vocês. Dois fatores são críticos quando considero o tratamento em sessão única de dente despolpado: incidência de dor pós-operatória e sucesso a longo prazo, perfeito, né? A gente sabe que a chance do paciente que já chegou com dor pré ter dor pós é maior, tá? No momento da obturação, o canal deve estar seco, sem exudato, pois a presença de umidade no canal pode interferir nas propriedades físico-químicas do material, causando deficiência no selamento. Perfeito! Eu já elimino né, a letra A e a letra D. Depois, quando extravasado, dependendo da sua propriedade físico-química, o cimento endodôntico pode ser fagocitado, pode se dissolver e ser eliminado na forma de íons ou encapsulado por um tecido conjuntivo fibroso. Aqui são todos os caminhos possíveis para um cimento extravasado. Lembra lá eu sempre falo isso, dentro do canal eu não quero que o cimento seja solubilizado, porque senão ele vai é, vai deixar buracos, vai deixar espaços, vai deixar falha na adesão. Agora, se ele for jogado pro tecido perapical, lá nos tecidos uh, para fora do canal, se ele for extravasado, aí eu quero que ele seja solubilizado, porque eu não quero que ele seja um potencial citotóxico para os tecidos, tá? Então, nesse caso, pessoal, quando extravasado, ele pode ser fagocitado pelo organismo, pode ser encapsulado por um tecido conjuntivo fibroso. Depois. Observações com limite de 0 a 1 um apresentam piores resultados? Não. Melhores resultados. Se eu deixar ela muito mais aquém, por exemplo, 2, 3 milímetros, aí a chance de ter piores resultados é maior. Depois, o cone de guta apresenta certa atividade antimicrobiana que está relacionada aos efeitos de algumas substâncias como óxido de zinco em sua composição. Gabarito, letra C. Essa daqui parece aquela questão que vocês já responderam sobre a propriedade dos cimentos de grosma, né? De óxido de zinco e eugenol, tá bom? Então, aqui se utilizasse o Lopes e Siqueira conseguiria responder ele sem maiores dificuldades. Depois, pessoal, essa daqui já caiu milhares de vezes, né? É um assunto que a banca do Cadar adora, que é as emergências verdadeiras, urgência versus emergências e os flare-ups, né? O flare-up é uma emergência verdadeira, tá descrito tal e qual no Lopes e Siqueira, que se desenvolve entre as sessões, sendo caracterizada por dor intensa. Tipicamente, após a intervenção em um dente que estava assintomático passou pelo tratamento, o paciente volta ou liga ou retorna poucas horas após, né? Queixando-se de dor ou tumefação. Isso se deve, de acordo com uma resposta inflamatória. Aguda dos tecidos. Gabarito, letra B. Pessoal, e com isso a gente vai chegando aqui ao final dessa correção, esse gabarito extraoficial das questões da prova do CADAR. Lembrando, se você chegou agora nessa transmissão, eu utilizei a versão A dessa prova. Uh, o que eu falei aqui pessoal tem unicamente um caráter de auxiliar vocês no entendimento na compreensão de onde a banca pode ter tirado para fundamentar ali os possíveis recursos para vocês revisarem também, porque conforme eu mostrei pessoal, uma banca está espiando a outra, o que apareceu no exército no ano pode aparecer na prova da aeronáutica e eu mostrei isso para vocês aqui hoje. Né? então não significa mais uma vez, pessoal, por favor, que o que eu disse aqui seja exatamente o que a banca vai considerar como gabarito. Eu fundamentei para vocês de acordo com as bibliografias confiáveis que a gente tem. Tá? Espero que vocês tenham gostado, que vocês tenham aí aproveitado esse momento, tá bom? Uh, o material está disponível na descrição, vocês podem é, baixar aí para ajudar a fundamentar. Né? Agradeço demais a companhia de vocês deixem o feedback se vocês gostaram deixem um like ali uh, mandem nas redes também uh, se foi, uh, se isso auxiliou vocês de alguma forma tá assim que sair o gabarito oficial a gente vai fazer o nosso ranking né do ranking da coruja ali eu vou largar no meu instagram o ranking da coruja para vocês irem preenchendo para que a gente possa acompanhar. Então, mais uma vez, pessoal, eu reitero, a prova do cadar é uma prova com nível de dificuldade mais fácil do que marinha e exército. Então, o nível de acerto tende a ser mais alto, tá? É uma prova que não te permite errar muito. Eu acho que vai ficar todo mundo meio embolado ali com dois, um ou nenhum erro, porque eu já sei de corujinhas aí que foram super bem na prova e que tem condições, claro, de gabaritar. Só que eu acho que o que vai acabar definindo vai ser o português e redação, porque vocês viram aqui que as questões de endodontia a gente consegue, né, ali dar um jeitinho, responder explicar para vocês, né. Agora, português e redação na prova do cadar, às vezes é mais capcioso, né? Eles pesam a mão na correção da redação, tá? Então, desejo a vocês muito boa sorte, mantenham a prof informada, agradeço a companhia de vocês espero ter auxiliado vocês aqui nessa correção. Obrigada Isadora, obrigada a todo mundo que, que deixou ali os comentários né, o Risa, a Isabela, todo mundo que contribuiu para essa tarde aqui, tá? Trouxe muita informação nessa tarde, mas é uma prof que é amante dos livros aí de endodontia, então é uma coisa que eu faço com o maior prazer mesmo e é um conhecimento que eu venho trazendo aí, consolidando há muitos anos dessa literatura, tá bom? Um abraço, nos vemos em uma próxima transmissão. Até mais. Tchau, tchau. Me muito acolhida é, pela estratégia, é uma preocupação que, que tem aqui com os alunos que é muito peculiar, é muito interessante, faz com que a gente queira cada vez mais né, buscar por esse, por esse nosso sonho. Fazer as questões da banca para me adaptar ao estilo dela foi essencial. Eu não imaginava estar vivendo esse momento e, graças a vocês, graças a Deus, minha família, minha namorada, eu, eu tô conseguindo realizar então. Só, só só alegria olha é, é indescritível assim sabe só mesmo quando você passa por isso para você saber principalmente quando você tem esse objetivo em mente né eu já tinha isso há quatro anos atrás e quando você vê que valeu a pena essa dedicação esse esforço nossa é, é gratificante demais então eu saio de casa saio de casa hoje em torno das nove horas da manhã e volto oito e meia nove horas e aí eu tive que mudar um pouquinho a minha rotina, né? Então eu comecei a acordar 5 e 30 6 e 30 da manhã para estudar um pouquinho antes de sair para o trabalho. Ouvia as aulas no caminho, na volta. Final de semana era o, dia, era o sábado o dia inteiro.